Este audiolivro é produzido pela Sociedade do Audiolivro, com narração de Youssef Bacos. Inscreva-se, curta, comente e compartilhe. Se esse conteúdo foi útil, considere contribuir com qualquer quantia, para que todos os dias possamos trazer novos conteúdos e contribuir com a promoção da literatura. Uma boa leitura a todos. Argumento do canto 7. Rafael, a pedido de Adão, relata como e por que foi formado este mundo. Que Deus, depois da expulsão de Satã e de seus anjos para fora do céu, declarara ser seu gosto criar outro mundo e outras criaturas que nela habitassem. Então manda seu filho, cheio de glória, e no meio de corte de anjos, formar a obra da criação em 6 dias. Os anjos celebram com hinos o mundo já feito e a ascensão do Criador ao céu. Canto 7. Urânia, vem dos céus, musa divina, de tua voz seguindo os sons sagrados, muito inda além me remontei do Olimpo, as regiões onde o Pégaso não sobe, de uma das 9 irmãs, que as priscas eras do Olimpo os topes habitar fabulam, só tens o nome. Tu, nos céus nascida, antes de erguer-se o bipartido monte, antes de fluir a límpida castalha, descantavas harmônica, entretida, com a sapiência eternal, que irmã é tua, na presença do Onipotente embebido em teu canto majestoso. Filho eu da terra, ousei, por ti guiado, entrar no céu dos céus, e éter divino aurir nas fontes que me deste francas. Descendo agora aos pátrios elementos, em meu ígneo frisão, em frene alado, qual noutro tempo audaz Belerofonte, posto descesse de mais baixos climas. Também me vale, ó deusa, obsta-me a queda que me faria em campos aleanos, desamparado, errante, envergonhado. Metade falta de meu canto ainda, mas dentro da visual esfera diurna, mais cerrados confins o circunscrevem, já não do polo além, mas sobre o globo erguerei mais seguro a voz terrena, inda doce, inda altíssona, inda grande, posto que dias maus, perversas línguas, perigos sem conto e trevas me circundam na solidão, mas não, só não me encontro. Tu me acompanhas, sacrossanta musa, enquanto gozo do ligeiro sono, e desde que surge a aurora purpurina. Meu canto sempre, ó tu dirige, Urânia, hábeis ouvintes dá-me, inda que poucos, mas lança longe o bárbaro alarido dessas bacantes loucamente alegres, cuja terrível ascendência outrora no rodopé estroncou o trêncio bardo que encantava os rochedos e as florestas de sua voz com a mágica doçura, até que o rudo clamor da turba fera os sons da lira e o canto lhe sufoca. Não pôde a musa defender seu filho, mas tu, a quem te implora, vales sempre. De fantástico sono ela não passa, tu de existência real no empírio gozas. Conta, ó deusa, os sucessos que ocorreram depois que Rafael, a Adão mostrando com meigo aviso o temeroso exemplo feito nos céus aos anjos rebelados, lhe aconselhou de cauto premunir-se e a prole sua contra o crime enorme de comer frutos da árvore vedada, sob pena de incorrer na mesma ruína, se tão fácil preceito postergassem, quando podiam em 1000 outros frutos saciar os mais variados apetites. Atento ouviu Adão, tendo Eva ao lado, a história que, de Deus perto do trono, do empírio nas pacíficas moradas, lhe lançou com atônita surpresa discórdias, confusões, guerras, estragos. A primeira impressão de tais sucessos, dúbio de Adão o entendimento nuta. Mas logo refletiu que, não podendo ao bem unir-se o mal, força é que volte para os perversos em que teve origem, como um rio que às fontes regressasse. Assim todas as dúvidas repele, mas saber tenta com desejo inócuo, como, por quê, de quê, por quem e quando tenha sido criado este universo, que de terra e de céus composto encara. Que existia dentro e fora do Éden antes dele gozar o bem da vida, de imediato interesse altos objetos. Qual viandade, sequioso, debruçado sobre límpido arroio trepidante,
Mitigada, mas não extinta a sede, pita ambicioso as ondas que o convidam, com o brando arruído, a que de novo beba. Tal vai Adão, interrogando o arcanjo. Portentosos sucessos inauditos nos tem contado. Empírio mensageiro, quanto deste orbe alheio se me antolham. Tu de Deus, por favor, dos céus baixaste para avisar-nos, a oportuno tempo, de tudo que, a não ser por nós sabido, a nossa ruína ocasionar pudera. Devemos dar a Deus eternas graças, munidos de propósito solene, de imutáveis cumprir-lhe as leis augustas, que tem por fim o bem da humana prole. Mas tu, que afável, com bondade tanta, nos tens instruído de sucessos onde não alcança o mundano entendimento, posto em sabê-los muito utilizarmos, segundo ao juízo pareceu do Eterno. Mais abaixo descer, digna-te agora. Relata o que nós é de igual proveito. Como tiveram estes céus princípio, em que tão longínqua altura se nos mostram cheio de fogos móveis, sem quantia, e este ar que vastamente derramado ocupa o espaço inteiro, cede a tudo, e esta flórida terra em torno abraça. Que tempo tem da criação as obras? Em quanto tempo se ultimaram elas? E por que Deus se decidiu tão tarde, gozando de repouso sacrossanto, até então, por toda a eternidade, a fabricar no caos o universo? Dize-nos, pois, se te não é vedado, não que de Deus nos eternais arcanos entrar instemos com profana audácia, mas quanto mais soubermos seus prodígios, por tantas causas mais o louvaremos. Do seu curso inda ao sol resta metade, para ouvir teus assentos majestosos, tem vagaroso, remanceado o giro, e ainda o fará porque de ti escute como foi feito e como do atro abismo se ergueu recém-nascida a natureza, ou para ouvir-te, se mais pronto ocorrem véspera e a lua, certo hão de acatar-te, a noite silenciosa, atento o sono, até que findo teu augusto canto, aos céus te leve da manhã o brilho. Destarte Adão implora o arcanjo ilustre, que se compraz de assim satisfazê-lo. Sim, cumpro tua cauta rogativa. Porém, de Deus para contar as obras, que língua ou termos bastam, mesmo de anjos, para entendê-las na grandeza sua, acaso basta a concepção humana? Contudo espera ouvir quanto é mais próprio, para glorificares o alto nume e obteres dita em grau possível no homem. Do Onipotente recebi poderes para, dentro das metas circunscritas, cumprir o anelo de saber que mostras. Porém delas além nada perguntes. A perspicácia tua em tais matérias somente é dado percorrer humilde, onde a revelação caminho lhe abra, quanto nas trevas suprimido tenha o rei oculto, o só que tu sabe, ninguém pode indagar no orbe, no empírio. Contudo, assaz a indagação humana, tem por onde ambiciona-se a paciente. Porém a ciência temperança exige. Deve saber-se o que somente baste para do entendimento encher as metas, mas não com imprudência transpassá-las. Se a nímia cópia de alimento gera perturbações que a máquina desmancham, a nímia ciência torna-se em loucura. Atenta, pois, no que ora te revelo. Depois que, atravessando o fundo abismo dos céus, caiu nos cárceres do Averno, com os exércitos seus das trevas, o anjo, até então sendo Lúcifer chamado, porque dos anjos era nas cortes mais fulgurante que da tarde a estrela, entre as estrelas de que a noite se orna. E o nome Filho regressou ao vante, com os santos seus dos campos da vitória. O onipotente Pai do alto do trono, deles a imensa multidão contempla, e destarte se exprime ao Filho amado. Nosso inimigo se encarregou julgando as hostes celestiais todas rebeldes, pelas quais socorrido nos lançasse deste iminente alcáçar inacesso, estância da suprema divindade. Contudo conseguiu, em que torpe e engano, em ciladas sutis caíssem muitos, que hoje nos sítios seus o céu não acha. Vejo, porém, que dos empírios coros a maior parte se manteve fida. Sei que este nosso empírio populoso
Tem para povoar seus reinos amplos e para celebrar os sacros ritos neste alto templo, junto destas aras, multidão suficiente de habitantes. Mas, para que esse pérfido invejoso não blasfeme com feros insolentes, que despovoou dos céus o imenso espaço, e que ao insulto que me fez unira em detrimento meus pesares, danos, eu reparando semelhante perda, se é tal perder perversos tão perdidos. Vou no momento fabricar um mundo em que de um só casal da estirpe humana inumeráveis povos se originem. Ali tem de morar até que elevados por claras provas de obediência longa, por graus de não equívocas virtudes, se abram caminho e entrar no empírio venham. Sendo um só reino então, sendo um só todo, terra e céu, transmudada em céu e terra, todos desfrutarão de Deus no grêmio interminável paz eterna dita. No entanto, ó vós, celestes potestades, gozai de toda a vastidão do empírio, e tu, meu verbo, filho meu dileto, farás em meu lugar quanto medito. Fala e verás que te obedece tudo. Meu poder, meu espírito que abrangem com a sombra sua as existências todas. Contigo mando, vai, traça, constrói, em parte desse abismo ilimitado. O céu e a terra com limites próprios. Vai, sou quem sou, a imensidade ocupo. Não há vazio para mim no espaço. Incircunscrito sou, porém escondo em mim, quando me apraz, meus atributos. Fogem de mim necessidade e acaso. Na mente, nas ações, no ócio, sou livre. Minhas ordens o fado constituem. O Pai Onipotente assim se expressa. E logo o nome Filho as ordens cumpre. São imediatas as ações do Eterno. Vão do tempo e do moto além do alcance. Porém do homem terreno elas não podem entrar no ouvido, penetrar na mente, sem que as narre uma série de palavras. Júbilo grande, pompas de triunfo, o céu mostrou assim que foi do Eterno ouvida a decisão. Todos entoam. Glória ao Supremo Deus, autor de tudo, boa vontade nos futuros homens e paz ditosa nas moradas suas. Glória a Deus, justiceiro que os perversos expulsou com benéfica vingança, de sua vista as habitações dos justos. Glória e louvor a Deus que onisciente o bem tira do mal, criando e pondo no lugar dos espíritos malignos. Prole melhor, sua bondade alcance a séculos os mundos infindos. Assim cantaram os celestes coros. No entanto, pronto para a grande empresa, eis ovante se mostra o nome Filho. Do Eterno a onipotência, a majestade, com vívido esplendor o coroa e cerca, da sapiência e do amor nele fulguram as imensas, puríssimas torrentes. Inteiro o Eterno está dentro em seu Filho, inumeráveis em seu coxe e em torno, se difundiam querubins, virtudes, com os serafins, denominações e tronos. Cada espírito tinha asas brilhantes e montava soberbo um carro alado. Dos imensos milhares que do Eterno nos arsenais de bronze entre montanhas, desde evos longes, se guardavam prestes para o cortejo dos solenes dias, era das rodas espontâneo o motor, animadas de espírito vivente, serviam seu senhor prontas, submissas. De per si, par em par, no entanto se abrem as imensas do empírio eternas portas, que harmônicas, rodando em quícios de ouro, dão passagem da glória ao Rei Supremo, figurado em seu verbo poderoso, que vai dar existência a novos mundos, chega às margens do céu o grão cortejo, donde descobre o abismo imensurável, que semelhante ao mar todo se agita, escuro, destrutivo, furibundo, com repelões dos ventos açoitado, erguendo vagas que afiguram serras, contra o céu dirigidas, ameaçando mesclar-lhe, em amplas ruínas, eixo e polos. Silêncio, ó torvo mar, sossega, abismo, o verbo disse, e logo, levantando dos querubins nas flamejantes penas, ornado todo com a paterna glória, voa e se entranha na extensão do caos.
ao sítio onde existir devia o mundo, e respeitoso o caos a voz lhe acata, e todo o seu cortejo ovante se segue para da criação ver os prodígios de seu poder incomparáveis obras. Ali as rodas férvidas surpreende. Então, pegando no compasso de ouro, que preparado para o arsenal do Eterno, guardado estava para em tempo fixo circunscrever os términos do mundo, firma-lhe uma das pontas, e sobre ela a outra vira em redor pelo amplo abismo, e disse: os teus confins, ei-los, ó mundo, estende-te até aqui, daqui não passes. Deus de uma vez assim fez céus e terra, contudo ainda matéria inerte e informe, do abismo imensa na profunda noite. Logo, porém, sobre as imóveis águas, o Espírito de Deus, fonte da vida, abre as asas e infunde-lhe com elas vivificante e tépida virtude, que as fezes não vitais lhe precipita, as concordes moléculas destarte, em harmônico arranjo põe e ordena, e os vários sítios das discordes marca. Fica entre as massas o ar que extenso as cerca, sobre seu centro se equilibra o globo. Haja luz, disse Deus. Logo do abismo nasceu a luz, porção do éter mais pura, da criação a cândida primícia, que do nascente seu vem caminhando, pela extensão dos ares tenebrosos, dentro de um tabernáculo de nuvens, Deus a viu e achou nela o que intentara. Não havendo ainda sol, dispõe o Eterno que a luz no hemisfério se limite, enquanto no outro a sombra se difunde. A luz, dia chamou, a sombra, noite, assim composto de manhã e tarde foi o primeiro dia do universo. Os coros celestiais o celebraram, assim que viram com ovante arroubo a luz nativa rebentar das trevas, de jubilosas explosões e de hinos, ao majestoso som das harpas de ouro, enchem o inteiro côncavo do mundo. De Deus em honra e Criador o aclamam. De novo disse Deus: dentre essas águas avulta, ó firmamento, e umas das outras dividam-se por ti em baixas e altas. Eis do ar mais puro e transparente um globo se forma ingente, côncavo, brilhante, chegando desta vasta redondeza aos remotos confins, barreira firme que as altas águas separou das baixas. Bem como entre águas foi formada a terra, assim entre um oceano cristalino foi também fabricado o firmamento. Dele em distância, que julgou precisa, Deus afastou o turbulento caos, para de suas margens as desordens não arruinarem, sendo-lhe contíguas a fábrica do mundo. Então o Eterno ao firmamento deu de céus o nome, e os coros cantam o segundo dia, também constando de manhã e tarde. Formada estava a terra, mas oculta, imaturo o embrião, dentro das águas, que tépida, prolíficas a banham. Pouco a pouco a textura lhe amolecem. No fluido produtor toda embebida, a grande mãe comum então fermenta, e vendo Deus as concepções disposta. Águas que subjazei ao firmamento, num só local vos congregai. Eis disse, e enxuta desde já mostra-te, ó terra. Fora das águas de repente surgem vastas montanhas, cujos crespos ombros até dentro das nuvens se alevantam, e cujos topes pelos céus se escondem. Tão altas sobem, túmidas as serras, quanto profundos, amplos, escabrosos descem acantilados precipícios que as águas próprio leito proporcionam. As fluídas massas logo ovantes correm buscando esses declives, enroladas como no seco pó gotas da chuva, quais das trombetas ao clangor marchando os exércitos, já por mim contados. Avançam com os pendões que no ar fuzilam, assim da aquosa multidão as massas, rolando umas sobre as outras, se despenham das altas catadupas, ou pausadas através de planícies vão descendo, umas erguidas de cristal quais muros, outras rochas a prumo afigurando, deu-lhes tal força o Espírito Divino. De balde as obstam montes e penhascos,
sempre fluida torrente, passo encontra, já serpenteando em circuitos vagos, amplos, já penetrando a umedecida terra em profundos canais arrebatada. Lá, mais a mais, os caudalosos rios vão engrossando até que altivos entram no imenso abismo do agregado fluido. Deus chamou terra o árido elemento, e mar ao receptáculo das águas. Depois, nas obras, prosseguiu dizendo: cobre-te, ó terra, de árvores, de plantas, que te adornem com um manto de verdura, dotadas da qual, como lhe é próprio, de folhas, flores, de sementes, frutos. Apenas acabou, súbito a terra te-lhe desagradável, erma, nua, brota relva, que a inteira superfície lhe tapiza de nítida verdura. Todas as plantas súbito florescem, de mil cores mostrando a variedade, e mil gratos aromas exalando. Logo as videiras bastas se carregam, de purpurinos ou de argênteos cachos. Cresce arrojo a cheirosa abobadeira, searas se elevam em batalha postas, e vão surgindo com modesto anelo a sarça emaranhada, o humilde arbusto. Levantam-se depois, como osciladas, as corpulentas árvores, curvando os longos ramos com o pendor dos frutos, ou já brotando recendentes flores. De altas florestas coroam-se as montanhas, de mirtos se ornam, de rosais sombrios, as claras fontes, os amenos vales, de brancos choupos ornam-se as ribeiras. Assim parelha ao céu mostra-se a terra, pomposa habitação digna de numes. E se ainda não a rociava a chuva fértil, nem para a cultivar havia homens, contudo dela mesma se elevam largas névoas de mádidos vapores, que baixando depois umedeciam os tenros germes que ainda o chão esconde. O arbusto, a relva, a planta ainda sem caule, Deus viu tudo bom. E assim se terminaram manhã e tarde do terceiro dia. De novo toma o Altíssimo a palavra. Astros surgi, brilhai no firmamento. Do claro dia separai a noite, da luz a terra. Assinalai os giros dos dias, meses, estações, dos anos. Disse e assim fez-se. Logo rutilaram dois grandes astros na extensão celeste para alumiar por alternados turnos os dias, o maior, as noites, o outro. Mostraram-se depois no firmamento as estrelas que ao dia se recusam e que ressurgem nítidas de noite, a luz assim das trevas separando. Nas obras suas, atentando o eterno, achou serem da fábrica sublime. Formou primeiro o sol, grandiosa esfera, substância etérea, mas opaca ainda, logo a lua, depois essas estrelas, que de grandeza vária, pelo empíreo bastas semeou, qual pelo prado flores, da luz a maior parte então tirando, de seu tabernáculo de nuvens, pô-la no orbe do sol, poroso e firme, para embeber o fluido fulgente e o foco lhe suster de imensos raios. Da luz ficando o majestoso templo, como de rica fonte, delas tiram em urnas de ouro a luz com que se ufanam os demais astros que lhes são submissos. Assim, à custa de seu brilho e cores, doura-se e fulge da manhã a estrela e as outras todas que, por mui remotas, à vista humana tênues se afiguram. Súbito o sol resplandeceu no oriente, rei do dia com seu fulgor dourado. O âmbito inteiro ocupa do horizonte e ovante seu giro perfaz num empíreo. Vem adiante dele com mimoso influxo a branca aurora e as pleiades dançando. Fronteira do ocidente viu-se a lua, do sol espelho menos rutilante, dele enche com fulgor seu pleno disco, e some-se à medida que se adianta no firmamento a lâmpada do dia, até que a noite no oriente clara fulge, do grande eixo do céu passeando em torno, e com milhões de estrelas que abrilhantam de menos viva luz todo o hemisfério. Seus poderes benéfica reparte, então ornada pela vez primeira de astros brilhantes,
que em regrado giro sobem e descem do horizonte à escarpa, deliciosa a manhã e a tarde amena, formam o quarto dia jubilosas. Torna Deus a dizer: enchei-vos águas, de vivente, prolífica progene, e sobre a terra no amplo firmamento abri as penas, o ar fendei, ó aves. Logo nas águas e no espaço do éter os tipos das espécies nadam, voam, vários em castas, vários em tamanhos. Deus vendo-os folga e os abençoa, e diz-lhes: gerai fecundos, tende infinda prole, peixes nas águas, pássaros, na terra, no alto mar. Logo o alto mar, os golfos, as baías, os rios, as lagoas se enchem, ferve, de cardumes de peixes sem quantia. Uns encorpados rasgam velozmente, nas barbatanas lúcidas vibrados, de verdes ondas o âmago flexível, e em grupos pelo mar assédios formam. Outros de menos vulto, a sós ou pares, andam passeando na alga, ou vagando de coral pelas rúbidas lamedas, ou viram para o sol, brincando alegres de líquido ouro as úmidas espaldas, que de vívidos fulgores relampeiam. Estes esperam em argênteas conchas, o úmido nutrimento descansados. Aqueles, sob o abrigo de altas rochas, as próprias armas em comum juntando, a presa sempre sôfregos pesquisam. As nédias focas, os delfins curvados, brincam e pulam nas macias ondas, outros de enorme vulto e gesto enorme, tardios removendo a mole vasta, profundamente os mares atormentam. Lá se vê, avultando ao longe, ao largo, o Leviatã, aquático gigante, a maior das viventes criaturas. Quando dorme, assemelha a um promontório. Quando nada, parece ilha boiante. Nas guelras sorve e pela tromba expele jorros de mar que altíssimos derrama. No entanto, as grutas, os pauís, as praias, incubam, amornando os férteis ovos, que dentro em breve, per si quebrados, ninhadas de aves dão à luz sem conto. Primeiro piam, nuas, pequeninas, logo se emplumam, estendendo as asas e no ar sublime voando clangosas. Da terra deixam longe o globo opaco, parecendo-lhes nuvem sotoposta. A águia, a cegonha, ali fundam seus ninhos nos cimos dos penhascos, sobre os cedros. Outras aves, além, a sós no espaço, voam como lhe apraz. Mais cautas outras, das estações reconhecendo os turnos, em colunas maciças se incorporam e assim, compondo aéreas caravanas, com as asas se prestando auxílio mútuo, atravessam regiões, transpõem mares, governam desta sorte os grous previstos, seu giro anual na direção dos ventos, e ao crebro adejo das imensas asas oscilam flutuando os campos do éter. De menos corpo as aves, todo o dia esvoaçando com penas multicores, de ramo para ramo alegres pulam, e cantando recreiam as florestas. De melodia, nem carece a noite, que enquanto dura docemente a encanta com seu trinado o rouxinol solene. Outros nos rios, nos argênteos lagos, banham os peitos de macia pluma. Nota-se entre estes o soberbo cisne, que em arco erguendo com galhardo porte, o colo nível sobre as níveas asas, rema com os ágeis pés, e as ondas fende, assim passeando em majestosa pompa, ou já deixando o aquático remanso nas firmes asas, libra-se e remonta às alturas do etéreo firmamento. Outros com pé seguro a terra pisam, como o cristado galo, que repete com seu forte clarim da noite às horas, e o formoso pavão que se adereça com longa cauda ovante aberta em orbe, do íris com as flóreas cores matizando, todo esparzido de estrelados olhos, assim com aves o ar, com peixes a água, brilham ovantes, e do quinto dia solenizaram-se a manhã e a tarde. Da tarde e da manhã, ao som das harpas, refulgente assomou o sexto dia, dia da criação o derradeiro,
E assim se expressou Deus: produze, ó terra, teus próprios animais, que sejam tipos de suas variadíssimas espécies. Eis obediente a terra, o seio abrindo, deu logo luz vivente, numerosos, perfeitos como são da idade adulta. Como do seu covil ergue-se e rompe o feroz animal, de sob a terra nas matas, nas florestas, nas balseiras, ovantes por ali passeando a pares. Dalém a grei levanta-se, já mansa, dos verdes campos, dos floridos prados. Uns em rebanhos, solitários outros, tão depressa nasceram, vão pastando. Lá se entumecem os torrões relvosos, e dentre eles o fulvo leão jubado. Ergue o peito, no chão as garras ferra, e nelas firme, pelas ancas puxa, até que de todo com violência nasce, como se ferre os vínculos rompesse, e soberbo sacode a juba e exurta. A onça, o leopardo, o tigre, o chão abrindo, surdem como a toupeira, sublevando a terra que arremessam pulverosa, e em montículos fica partilhada. Ali do cervo alípede aparece a ramosa cabeça e logo todo, ajoujado com a própria corpulência, dificilmente de seu molde surge o behemoth. Da terra o maior filho, quais plantas os lanígeros rebanhos saem fora do chão, balam, retouçam, vivem por igual no mar, na terra, assim nasce o conchado crocodilo e o dentado hipopótamo sanhudo. Há um tempo, em muitas partes penetrando, rojam gozando a luz répteis e vermes. Uns são alados, outros, em vez de asas, ostentam lindos, agitados leques, e quase todos fugidos se enfeitam de mui tênues debuxos mais exatos feitos nas cores do vistoso estio. Nuns o ouro brilha, a púrpura se acende, noutros agrada o verde, o azul encanta. Desenvolvendo dimensão comprida, estoutros vão listrando a branda terra com seus sinuosos rastos. Nem é destes a mais somenos prole entre os nascidos, e muitos são serpentes formidáveis, de grande comprimento e vasta mole, que ora amplíssimas roscas alardeiam, ora adejam com asas membranosas. Logo gira a econômica formiga, de grande coração, pequeno corpo, cauta previne urgências do futuro, junta-se em tribos, onde alcança a todos jus igual, perda igual, igual proveito. Talvez por isso, nos vindouros tempos, venha a ser, no governo dos humanos, nobre modelo de igualdade justa. Depois vem das abelhas os enxames, ali as fêmeas que industriosas fazem com o mel nectário, que das folhas tiram, da crócea cera os celulosos favos, o ocioso esposo com regalos nutrem. Quanto aos demais, supérfluo é relatar-tos, pois que lhes deste os nomes que os distinguem, e as índoles cuidoso lhes notaste. Não te escapa sem dúvida a serpente, mais sutil animal dos campos todos. Adquire às vezes extensão enorme, olhos revolvem que parecem brasas. E irada encrespa a temerosa crista. A ti, contudo, guarda-te respeito. Acode ao brado teu submissa e pronta. Então, em plena pompa, os céus brilhavam. Pela impulsiva direção que dera o grão-motor, os orbes se dirigem, no âmbito azul girando reluzentes. Vendo-se terminado, belo e rico, o térreo globo de prazer exulta. Pelos ares serenos voam aves. Pelas argênteas águas nadam peixes, pela terra frutífera caminham répteis, insetos, vermes e quadrúpedes. Mas perfeito de todo o sexto dia não era. Uma obra-prima lhe faltava, de toda a criação remate augusto. Vivente que dos brutos mui diverso, de santidade e de razão dotado. Sua origem sublime conhecendo, sustido a prumo aos céus levante a fronte e sobre as outras criaturas reine. Que do supremo Deus que o fez tão nobre, aos benefícios gratos lhe tribute respeito, amor, adoração e preces. Por tal correspondência portentosa, aos sublimados céus ligando a terra,
O Onipotente, então, que abrange tudo, em plena corte fala ao nume Filho. Façamos o homem, nele resplandeça a semelhança nossa, a nossa imagem, como em domínios seus ele governe, em toda a terra, nos viventes todos. Disse, e do pó da terra, Adão, formou-te suas próprias feições a ti moldando. O alento divinal deu-te da vida. Criou depois a companheira tua, então abençoando a espécie humana. Crescei, multiplicai e enchei a terra. Disse, sobre ela dominai em tudo, que nela, no ar, no mar, goza da vida. Desse lugar onde formado fostes, ainda os lugares nome então não tinham. Aqui trouxe-te Deus, como bem sabes, para este almo jardim, delícias todo, plantado e cheio de árvores divinas, grato ao sabor, ao cheiro, à vista grato. Dos frutos que produz inteiro o globo, aqui tens as múltiplas espécies, para sustento teu dispõe de todos, mas da árvore que o mal e o bem revela, a quem se atreva a saborear-lhe os frutos, não é dado comer. Olha o que fazes, se comes dela, nesse dia morres. Tal pena impõe-se ao que esta lei transgride. Teus apetites próvido regula. Vigia, teme que hórridos te assaltem os dois sócios cruéis, pecado e morte. Aqui Deus terminou quanto fizera, e aos seus projetos viu conforme tudo. Com os aplausos da manhã e tarde, assim se terminou o sexto dia. Então o Criador, sempre incansável, ao céu dos céus voltou, donde no mundo, de seus domínios, adição recente aos olhos alongasse, e visse o aspecto que esse globo magnífico daria, visto da altura do superno trono. Sobe, sem conto aclamações o seguem, e de 20.000 harpas o concerto, cuja harmonia angélica enlevava. Tangiam sonorosos, bem te lembras, as estrelas, os céus, a terra, os ares. Os planetas pararam respeitosos, enquanto ia subindo o grão cortejo. Abri-vos portas eternais, abri-vos, do céu portas viventes, descantavam todos os anjos em cadentes coros. Deixai entrar o Criador Supremo, que vem de edificar uma obra insigne, o universo em 6 dias completado. Desde hoje a miúdo abrir-vos-ei, o Eterno designar-se-á de ir sempre complacente santificar dos justos a morada, e mandar-lhes por vezes repetidas seus alígeros núncios, que lhes levem de sua graça os divinais tesouros. Assim subiam pelo etéreo espaço, ao céu que abria seus portões fulgentes, e entrando-os, vão de Deus ao sacro alcáçar, por ampla estrada reta, onde brilhando é ouro o pó, o pavimento estrelas, como na láctea via, que de noite vês em forma de zona os céus cingindo, de inúmeras estrelas semeada. Eis a 7ª tarde surge no Éden. Já se escondera o sol, núncio da noite, já do oriente o crepúsculo subia. Quando ao monte dos céus, o mais excelso, onde de Deus o trono, inabalável, por toda a eternidade se sustenta, chegou o nome Filho. Então sentou-se junto ao Pai, que dali, sem levantar-se, presenciou as obras invisível, porque enche imenso as existências todas, de tudo sendo o autor e o fim de tudo, consagrado ao repouso, e abençoado foi o 7º dia pelo Eterno. Porém, não em silêncio, a doce flauta, a harpa solene, o tímpano sonoro, os graves órgãos, enchem de harmonia a vastidão do empíreo sacrossanto, concertados com cânticos augustos. Ora de um coro as variações abalam, ora em leva, de um solo a melodia, enquanto áureos turíbulos acesos, nuvens de aromas dão, que o monte ocultam. Jeová soberano, os céus destarte cantam da criação as maravilhas. Quão magníficas são as obras tuas, teu supremo poder não tem limites, que entendimento compreender-te pode, que língua ousa cantar os teus prodígios, quando com os raios teus em pó fizeste os soberbos arcanjos rebelados, de certo foste imensamente grande, mas vindo agora de formar o mundo, fulguras muito mais,
Maior tivemos. Destruir pode ser ação heróica, mas criar é de glória mais subida. Prejudicar-te, limitar teus reinos ninguém pode, monarca poderoso. Da infiel apostasia derrotaste empresas arrogantes, vãos conselhos, ao passo que ela imaginava insana, por teu império em ruínas e roubar-te, de adoradores teus porção imensa. Projetos contra ti executados só servem de realçar teus tributos, do mal que urdiram tenebrosos anjos, tirastes um bem maior criando um mundo, que vemos outro céu dos céus às portas, vasto, brilhante, de cristal num lago, recamado de estrelas sem quantia, das quais talvez cada uma um mundo seja, que davam habitar viventes próprios, dele a clara porção tu bem distingues, o térreo globo, habitação dos homens, grato, formoso, de delícias cheio, tendo em redor o subjacente oceano. Ó, 1000 vezes feliz a humana prole que Deus criou à semelhança sua para morar nesse Éden e adorá-lo, dominando nas águas, no ar, na terra, da criação inteiros os produtos, multiplicando a raça justa e santa de seus adoradores escolhidos. Ó, 1000 vezes felizes, se ela conhece a dita sua e se mantém virtuosa. Os coros celestiais assim cantaram. O céu ressoou de ovantes aleluias. O sábado destarte foi guardado. Contei-te a formação deste universo, das coisas, a primeira perspectiva e os variados sucessos que ocorreram. Antes que a luz da vida tu gozasses, esta história transmite a teus vindouros. Se queres saber mais, não excedendo da mente do homem os limites, fala.